Olha lá, pai, dá um tchauzinho, ó. Alright! Alright, here we go! You're gonna love it! Mãe, te amo! Eu vou matar seu pai! Segura, a cara dela! Aí! The best way to ride it, just keep your head against the back of the seat. Uh-huh. Filho, bota a cabeça aqui encostada. Encostada sempre, tá, pai? Vou deixar o meu olho fechado. I'm gonna give you guys a countdown, okay? Okay. Nice! Two! Oh, man, do come. In cinco, cuatro, tres, dos, uno, see ya! Só segura, filho. Só segura, pai. Pai, nunca mais eu volto aqui. Só segura. Só segura, tá descendo. Calma, neném. Vai deixar muito forte? Hã? Vai deixar muito forte? Não, agora ele só vai abaixar, pai. Ele não vai fazer mais nada. Segura, pai. Ai, nossa. Ai, pai, cuidado, neném. Cuidado, pai. Papai ficou tão preocupado com você, Amarela. Eu pensei que você tinha desmaiado, Alice. Não, pai, papai quase morreu do coração. Não, pai, eu fui forte porque eu prendi minha cabeça e eu não segurei. Não, seu pai. Você quase me matou. Oh, meu Deus do céu. Quase morri do coração, eu pensei que ela tinha... She stalked me. I never come back here.